Muito boa noite a todos. Declaro aberta a presente audiência pública, aprovada pelo requerimento de número 180/2019, de autoria do vereador Jean-Pierre, para tratar sobre a coleta de lixo na área central e nos bairros do município de Lages. Passo a palavra ao mestre de cerimônias. Senhoras e senhores, boa noite. É com prazer que a Câmara de Vereadores de Lages os recebe na noite de hoje, sob a presidência do vereador Jean-Pierre, em audiência pública para tratar sobre a coleta de lixo na área central do município de Lages. A autoria do pedido de realização desta audiência pública é do vereador Jean-Pierre. Gostaríamos de agradecer as presenças da comunidade nesta noite no plenário Nereu Ramos, a todos que acompanham esta transmissão pelo Facebook, na página da Câmara de Vereadores. Mais tarde, esta audiência pública estará disponível também no canal do YouTube da Câmara de Vereadores. Gostaríamos de registrar as presenças dos excelentíssimos senhores vereadores Bruno Hartmann, Jair Júnior, Gerson Omar, Lucas Neves, João Maria Chagas e Sargento Sobrinho. Gostaríamos de registrar as ausências dos excelentíssimos senhores vereadores, presidente da Câmara de Vereadores de Lages, Rony Sherman, que vem por meio deste informar que, devido a compromissos já agendados, não se fará presente nesta audiência pública, que trata deste assunto de suma importância para a população. Aproveito a oportunidade para renovar protestos de respeito e consideração. Também o vereador David Moro, que informa que, devido a compromissos anteriormente agendados, não poderá comparecer nesta audiência pública sobre a coleta de lixo na área central do município de Lages. Aproveitando a oportunidade para parabenizar a todos pelo importante tema a ser tratado e reitera protestos de estima e consideração, desejando a todos uma ótima sessão. Ainda, Osni Freitas Bugre, que informa que não poderá estar presente nesta audiência pública devido a compromissos pré-agendados, aproveitando a oportunidade para disponibilizar o seu gabinete no que for preciso acerca do tema agendado. O vereador Pedro Figueiredo, que através de ofício comunica que por motivos particulares também não poderá se fazer presente nesta audiência pública sobre o tema coleta de lixo na área central do município de Lages. Recebemos ofício da Secretaria Municipal de Águas e Saneamento, SEMASA, assinado pelo secretário municipal Jurandi Agostini, que diz: prezado senhor, através deste e com nossos cordiais cumprimentos, a SEMASA, Secretaria Municipal de Águas e Saneamento, em resposta ao ofício número 0644/2019, referente à convocação para este dia, que a partir das 19 horas tem este evento, devido a compromissos firmados com a UNESC, Universidade do Extremo Sul Catarinense, conforme cronograma que está em anexo, este compromisso será representado pelo senhor Milton Matias Filho, diretor de resíduos sólidos, que logo mais será chamado para compor a mesa dos trabalhos. Gostaríamos de registrar as presenças de Silvia Oliveira, da Direção do Meio Ambiente, Adilson Jardim, assessor de governo, Célio Antunes Bueno, vice-presidente de comércio da ACIL, Abel Varela, fiscal de meio ambiente, senhor Zenon, pai do vereador Jean-Pierre, que é o proponente desta audiência pública. Gostaríamos, mais uma vez, de agradecer aos empresários que se fazem presentes, à imprensa pela cobertura e toda a comunidade que prestigia aqui no plenário Nereu Ramos ou pela internet este evento. Senhoras e senhores, dando sequência a esta solenidade, a partir deste momento gostaríamos de convidar algumas autoridades para a composição da mesa dos trabalhos, juntando-se assim ao presidente desta audiência pública, Jean-Pierre. Convidamos para a mesa dos trabalhos o excelentíssimo senhor secretário de Serviços Públicos e Meio Ambiente, Ironi Delfis Rodrigues. Convidamos o diretor de Resíduos Sólidos,
Excelentíssimo senhor Milton Matias, neste ato, representando o secretário de Águas e Saneamento, Jurandir Agostini. Convidamos o gerente da Serrana Engenharia, senhor Keller Bassi. Perdão, senhora Keller Bassi. Gostaríamos de convidar também o vice-presidente da Câmara de Dirigentes Logistas, CDL de Lages, Zulmiro Clã. Convidamos ainda o chefe dos garis, senhor Wilson Ricardo da Silva. Senhoras e senhores, assim composta a mesa dos trabalhos, entregamos a palavra ao vereador, presidente desta audiência pública, Jean Pierre. Conforme a lei número 2545 de 99, esta presidência fixa o tempo de até 2 horas para a duração dos trabalhos e determina o tempo de até 3 minutos para a manifestação de cada um dos inscritos. Fará uso da palavra agora o vereador Jean Pierre, proponente dessa audiência pública. Muito boa noite a todos. Gostaria de saudar o presidente exercício, vereador Sargento Sobrinho, todos da mesa já nominados aqui pelo protocolo, as pessoas que nos acompanham em casa e pelos meios de comunicação, a equipe da fiscalização que vejo daqui, a Silvia, enfim, todos já citados, a Mauri, e todos aqueles que estão neste momento nos acompanhando pelo Facebook. Senhores vereadores, vereador Bruno, vereador Jair, vereador Gerson, vereador Lucas, vereador Chagas, obrigado pela presença. Essa audiência pública de hoje, ela tem um objetivo muito claro, que é trazer à comunidade as informações sobre a situação do lixo, pensando principalmente em nosso meio ambiente. E não poderia ser diferente o convite feito aos senhores que são representantes do nosso poder público, representantes do nosso comércio, da nossa sociedade, e que hoje vão trazer diversas informações, vereador Gerson, onde a comunidade às vezes até não conhece funcionamento do lixo, questões do horário, problemas que encontramos, soluções. Essa audiência pública, e os senhores, alguns já devem ter feito as suas inscrições para se manifestarem aqui, é de suma importância. Entre os seus assuntos está a questão do lixo no centro da nossa cidade, o funcionamento, as soluções, problemas que encontramos hoje. Isso precisamos debater aqui. Separei algumas situações e gostaria que o técnico, por gentileza, colocasse o primeiro grupo de imagens que selecionamos ali. Isso. Essas são imagens. Se puder retornar uma, por gentileza. São imagens de uma cidade próxima aqui, que prontamente o Zumiro nos cedeu, nos passou, que são exemplos de coleta do lixo, onde é armazenado o lixo, que são esses pontos, mais adiante, daqui a pouco o Zumiro vai retornar a eles, que podem ser possíveis soluções e que já estamos também apresentando aqui e que vou deixar para o Zumiro daqui a pouco comentar um pouquinho mais. A outra imagem, por gentileza. O outro grupo de imagens.
favor, pode parar nessa aqui, por gentileza. Isso. E se puder, Jonathan, apagar uma luz, só para que fique melhor. Essa é uma das situações, vereador Bruno, que o comércio de Lages enfrenta hoje. Né? Os lojistas, os moradores. Essa é uma foto do centro da cidade. Isso aqui não é uma crítica, não é um elogio, é uma demonstração de algo que acontece. O que pode ser feito como uma situação dessa hoje? De quem é a responsabilidade? A responsabilidade é da empresa, a responsabilidade é do poder público, vereador Lucas. E por isso, nós trouxemos esta imagem hoje aqui para essa audiência. Por gentileza, a próxima. Por favor, pode parar nessa, por gentileza. Aqui nós temos um funcionário do poder público, uma situação que a gente encontra constantemente, Zumiro, representante aqui também dos lojistas, constantemente no centro da nossa cidade, e fica uma primeira indagação. Isso seria falta de lixeira? O horário é colocado errado, o lixo? A responsabilidade é do lojista? A responsabilidade é do poder público? A empresa não está passando no horário? E é esse o motivo, um dos motivos, que a gente convocou essa audiência pública para tornar mais clara ainda essa informação. A próxima, por favor. Ok, por favor, pode parar nessa das garrafas. Um outro tema que deve ser abordado aqui, conversávamos agora há pouco com o representante da Semasa, a parte do lixo reciclável. Existe algum planejamento? Está sendo feita alguma coisa? Então, esses são alguns tópicos, senhores vereadores e população que nos assiste, que a gente gostaria de discutir na noite de hoje. Essa é uma foto de aproximadamente 3 horas da tarde, no centro da cidade, e já estavam ali esse material. Ele é separado? É uma obrigação do lojista separar isso? A empresa faz a separação? A coleta seletiva passa 2, 3 vezes durante a semana? O horário que ela passa? Existe alguma solução para esse problema? Por gentileza, o próximo grupo de imagens, acho. Ok, se a gente puder passar para o próximo grupo. Pode parar naquela ali, por gentileza. Essas são imagens cedidas pela fiscalização do município, que alguns dias atrás percorreu bairros, o centro da nossa cidade, e prontamente aqui quero agradecer, em nome da Marinês, em nome do Arthur, enfim, os fiscais que vejo aqui, por terem cedido essas imagens que são públicas, mas são problemas que hoje existem. O que nós temos que trazer até esta tribuna hoje é: existe uma solução para isso? E de quem é a responsabilidade? Por favor, pode continuar. Por favor, você pode parar nessa imagem. Isso, essa é uma imagem logo cedo, no dia anterior. A equipe do meio ambiente, a equipe da prefeitura na noite anterior, essa imagem, se não estou equivocado, de sexta ou de sábado, na noite anterior tinha passado e deixado totalmente limpo. E a gente quer também chamar a atenção e trabalhar a conscientização das pessoas, dos proprietários de lojas, de bares, de restaurantes. E se eles têm alguma dificuldade, o momento de a gente clarear essa dificuldade é hoje. Por gentileza, pode continuar.
favor, por aí. Quer retornar? Já repasso aqui aos responsáveis pela mesa. Se você puder dar uma paradinha, por gentileza. São questionamentos que a gente vem recebendo, não somente eu, como os diversos vereadores aqui, que era sobre o depósito de um sofá velho, de uma televisão velha, né? Algum material eletrônico que não é mais utilizado. Quem recolhe esse material? Como pode ser feito? Pode continuar, por favor. Pneus. Pode parar nessa imagem, por gentileza. Essa é uma das imagens que foram cedidas pela fiscalização e que a gente observa aqui pessoas de uma determinada empresa num carrinho de supermercado, e não é uma imagem difícil de se encontrar, mas adiante tem outra de um senhor com um carrinho de mão depositando o lixo dentro do rio. Dentro do rio. Nós queremos alertar também a responsabilidade da população com o lixo que muitas das vezes ela mesma produz. Pode continuar, por gentileza. Obrigado. Pode parar por aí, por favor. Essa foi uma imagem de 20 e poucos dias atrás, se não estou equivocado. Se os caras que estão aqui podem confirmar comigo. Na Avenida Belisário Ramos, muito próximo ali às casas noturnas que tem ali no entroncamento com a Presidente Vargas. Se não estou equivocado, 10h30, 11 horas da manhã, esse cidadão estava depositando lixo ali, por favor. Ok. Sim. Pela ordem, senhor presidente. Então, só, desculpa quebrar o protocolo, mas trouxemos justamente todos os membros aqui do Executivo da Sociedade Civil, justamente para tratar de assuntos que sabemos que alguns problemas nós temos na cidade. Para isso, acho que o importante é eles falarem primeiro, até para a gente poder discutir mais esse assunto, né? Esses problemas a gente sabe, é visível dentro da cidade, não é de hoje, é de muito tempo. Então, só peço que o senhor antecipe, né, e deixe a mesa tratar do assunto. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Gerson. Estava concluindo as imagens e separei aqui alguns questionamentos que a gente recebeu desde a data anunciada dessa audiência, e que depois nós vamos deixar aberto os senhores responderem. Sobre os horários de recolhimento, se existe um expediente noturno, questionamento inclusive dos lojistas, pontos críticos de coleta, se existe uma orientação aos lojistas referente aos horários. Se existe placa de informação referente aos horários. Se existe uma orientação referente ao lixo comum e ao lixo reciclável. E se hoje, onde é encontrado o horário nos bairros da coleta do lixo. Esses são alguns questionamentos que a gente já recebeu. Vou deixar os próximos para que a comunidade possa fazer. Muito obrigado, senhor presidente.
Quero abrir espaço agora para todos que se inscreveram aqui. Primeiramente, o senhor Francisco Brazotto ou Biazotto. Se o senhor quiser, pode se dirigir até o microfone, por gentileza. Boa noite a todos, cumprimentando o presidente da mesa, cumprimento os demais edis dessa casa e cumprimento as autoridades e o povo presente. E vamos direto, porque o tempo é precioso. Acho que essa é uma das audiências públicas de grande importância que há muito tempo nós viemos atravessando aqui em nossa cidade. Somos lagianos, né? E vemos esses problemas aí. Bem, eu mencionei alguma coisa aqui. O que fazer do lixo? A prefeitura tem obrigação e um lugar para vazar o lixo gerado pelos moradores? Preço de um papa-entulho? Fogões de lenha? Lixo pesado, o que fazer? Quantos lixões tem o município? Lixões, lixinhos? Sucatas de aço, o que fazê-las? E aí, vamos começar pelo primeiro. Quisera eu que a prefeitura tivesse, sim, obrigação de recolher esse lixo. Assim eu estou pensando. Por quê? Porque se não é para queimar, se não é para enterrar, se não é para jogar no lixo vizinho, lá na fazenda do outro, o que vamos fazer desse lixo? Ele tem que ter um destino. O preço de um papa-entulho, me informei hoje, R$220. Eu acho caro porque se um caminhão carregar uma carga de 15 toneladas de madeira, Santa Terezinha do Salto, Campo Belo do Sul, é bem provável que ele não faça esse frete bruto, esses R$220. Então, tá aí é um disparate de preço. Pelo menos eu estou olhando pelo preço, a não ser que cada papa-entulho posto naquele depósito lá, do Morro Grande, que é o que eu conheço, da Pedreira, tenha que pagar uma taxa, então aí é outro assunto. Se não podemos queimar o lixo, já pensamos nos fogões de lenha, que queimam também muitos tipos de lixo. Não é queimado lenha só, é queimado lixo da construção civil. O lixo pesado, o que fazer? Não tem o que fazer. É impossível se pagar um papa-entulho para levar uma geladeira, um jogo de sofá. Aí eu perguntei quantos lixões tem o município, apenas uma indagação. As sucatas de aço, me parece que elas têm um destino fácil, que seria com o sucateiro. Parece-me que essa empresa grande aí de Laje do Coral, ela tem uma prensa muito poderosa para prensar, então, sucatas como geladeiras e assim por diante. A única coisa que nós não podemos é jogar o lixo no meio da rua, dentro do rio, na frente da casa do vizinho. E ainda temos aí, então, no meu pensamento, a Tractebel, que podia queimar algum tipo desse lixo. Essa é a minha fala. Muito obrigado. Obrigado, senhor Francisco. Quero lembrar que as perguntas serão respondidas todas ao término. E já aproveito para chamar o senhor Eliverson Vicense. Boa noite a todos, senhores vereadores, senhores da mesa. Eu trabalho na prefeitura como motorista, atualmente. A minha equipe faz parte da equipe do centro. E
antes, como funcionário público, também sou um munícipe. O que nós estamos vendo hoje no centro é, acho que é a falta de informação, falta de parceria, ou até mesmo uma falta, pode ser mais curto e grosso, uma falta de educação nossa mesmo. Por quê? Nós temos uma equipe que passa pelo centro, faz toda a limpeza dela. Minutos depois de passarmos e recolhermos, ao virarmos as costas, não chega 10, 15 minutos, está suja de novo, sacos de lixo. Temos que deslocar os próprios agentes de novo para voltar a fazer a mesma limpeza, a manhã inteira, a tarde inteira. Ou seja, o nosso centro não fica um tempo limpa. Ela fica totalmente à vista de uns sacos de lixo espalhados pelo chão. Não é por falta de funcionário, não é por falta mesmo de bom senso do poder público de estar fazendo essa limpeza. Como que também não é obrigação, eu acredito, nós, de estarmos fazendo esse recolhimento. Mas também não podemos deixar o lixo sujo para a vista de todos. Eu acredito que, acho que falta um pouco de conscientização, principalmente a parte dos lojistas, que a gente percebe mesmo, por fotos, por comunicação mesmo, que desordenadamente ele joga o lixo a toda hora nas calçadas, não tem os seus lugares. O lojista tira da frente de sua loja para jogar saco de lixo em outras lojas. É isso que nós estamos percebendo. Se é falta de informações, não custa perguntar. Eu, no meu bairro, sei que hora que o caminhão do lixo passa. Não é possível que no centro o pessoal não saiba o horário da Serrana passar e fazer esse recolhimento. E o que não pode ficar acontecendo é do jeito que está acontecendo agora. Sacos de lixo expostos na calçada para todos. Temos problemas com animais que chegam rasgando. Sacos de lixo com papel higiênico, com o resto de comidas. Temos uns catadores que rasgam o saco de lixo e espalham para ver se não tem algo reciclável, ou até mesmo pegar o saco de lixo para guardar o seu reciclado. Temos uns pessoal que a gente denomina como espalha lixo, que as funções deles, o que, que é? Eles pegam os lixos do chão, saem caminhando, espalhando o lixo pela cidade toda. E temos, novamente, que deslocar todo o pessoal para fazer a mesma limpeza. Ora, a gente passa, limpa as ruas, fazemos o recolhimento, por que jogar o lixo de novo ali? Temos hoje uns projetos para colocar uns contêineres de recolhimento de lixo, mas nós temos dois à frente da Crenata, a gente percebe que o pessoal chega ali, não abre nem a tampa para ver se está cheio ou está vazio, joga o lixo no chão. Eu acho que se a gente escrevesse ali nas lixeiras, jogue no chão, acho que colocariam dentro do lixo, porque não é possível. É o lixo, as lixeiras não é para jogar lixo no chão, e sim para jogar dentro da lixeira. Acho que é isso que falta essa informação. Muitos pedem lixeira na frente das nossas lojas, tudo. Nós temos lixeira, sim. Temos lixeira para os pedestres que estão passando, jogando bitoca de cigarro, copos plásticos, garrafas. Nós não temos lixeira para eu descer do meu apartamento e jogar o lixo, encher a lixeira, para o meu conforto. Isso não pode acontecer. A nosso centro de hoje, ela está muito suja. Logo vai vir novo calçadão, e tememos a isso. Vão ter mais lixos ainda espalhados pelo chão. Poderíamos, eu acho que o prefeito chegar, multar a fiscalização e vamos multar e vamos ver se o pessoal educa. Eu acho que não é essa o caminho. Eu acho que nós temos que nos conscientizar que não é por aí que deve acontecer isso. Eu acho que falta a parte da informação para os lojistas, para os moradores. Tem um horário certo da Serrana, para a Serrana passar e fazer esse recolhimento. Não é a qualquer hora e toda hora que nós vamos jogar o lixo na calçada. É na calçada que joga mesmo, não é na lixeira, é na calçada. Entendeu? E não podemos deixar que isso aconteça. Esse problema já vem se arrastando de longos e longos tempos. Acho que é hora de nós conscientizarmos, pedindo o apoio de todos os lojistas, moradores, enfim, o pessoal que é mesmo da população que passa pelo centro e não tem essa conscientização. Obrigado. Obrigado, senhor Vicente. Senhor Elvio da Silva. Boa noite a todos. O vereador esqueceu de cumprimentar. Vice-presidente do bairro Centenário, né? Lamentavelmente, em meio a 74 associações de moradores,
só uma e só um membro participando desse ato, como de costume. E muitas vezes, senhores vereadores, os quais, em nome do futuro prefeito Jair Júnior, eu cumprimento, muitas vezes sofrendo perseguição aqui dentro, como hoje cheguei aqui, estendi a mão de maneira grossa, estúpida e mal educada, um assessor se omitiu a apertar a minha mão. É ridículo, porque são pagos com dinheiro dos nossos impostos. Mas vamos falar em lixo, né, que é o assunto. Mencionar que o nobre vereador Sargento Sobrinho tem o grupo Lages Levado a Sério, né, que ali tem bastante lixo virtual, onde acontece bastante casos de bullying, e como aconteceu comigo também, mas que nenhum daqueles membros estão aqui participando de um evento dessa magnitude para falar algo de agregativo para a nossa sociedade, mas eu até acredito que a boa intenção do vereador, que o vereador tem um coração bom, que até teve uma intenção positiva nesse sentido. Ali, quando o vereador Jean estava apresentando o trabalho de slide, né, eu vi ali algo sobre a questão das lixeiras coletivas. A gente vive numa cidade, ô, vereador, eu até fico um pouco triste em falar isso, porque eu trabalho como ambulante, eu reviro todos os municípios da Amures, e eu vejo lixeiras muito bem cuidadas, mas aqui em Lages, infelizmente, a gente se coloca uma lixeira, ela é totalmente depedrada, os bonitão vão lá e quebram, achute, quebram tudo, fazem vandalismo e fica por isso mesmo. Então, outra coisa, a questão dos nossos garis, os nossos heróis, garis, que tem gente que diz que ganham bem, eles trabalham bem, por isso que o salário dá um pouquinho acima de um salário mínimo, mas trabalham pra caramba. E esses heróis encaram uma dificuldade. Não estou criticando os animaizinhos, não é isso. Mas só que, infelizmente, a sociedade não tem responsabilidade com os animais. Tem gente, vereador Bruno, que se diz protetor de animais, mas daí é muito bonito criar um animal na rua, não leva o animal para dentro da casa, e daí os coitados do gari ali trabalhando, sendo atacado por cachorro. E daí um dia eu vi uma situação, o pobrezinho do gari, para se defender, instintivamente, deu um chute num cachorro para se defender de uma mordida. Aí saiu a protetora lá, ai, coitadinho do bichinho, quer dizer que as canelas do cara não têm importância nenhuma. Tem que proteger o animal, mas tem que proteger o ser humano também, tem que proteger o trabalhador. E então eu quero apresentar aqui mais duas denúncias, né? Mais uma denúncia, pedir apoio aí para o meu representante, vereador Jair Júnior. Em face, lá no bairro Centenário, nós temos uma situação gravíssima, que é o forno LET, que é o forno da antiga empresa LET, é um ridículo depósito de lixo. Os relaxados vão lá, inclusive um ex-vereador dessa casa, o qual eu não posso nem passar por perto da casa dele, fica jogando piadinha, catimbando e oprimindo. Já vi o cidadão jogando lixo lá. É ridículo. Alguém tem que tomar uma posição. O ginásio de esportes da escola Joaquim Henriques, que está lá abandonado, cheio de lixo, camisinha, papel higiênico, é ridículo. E aí eu deixo mais duas sugestões para o povo. Em face das lixeiras, vamos aproveitar esses tonéis, né, que são Só para o senhor concluir, então. Isso, que aproveite esses tonéis como reciclagem, fazer lixeira coletivas, né? E que o povo separe o lixo, porque se não tiver material orgânico na lixeira, nas sacolas, os cães não vão rasgar, o cachorro vai pelo faro, é só isso. Então vamos respeitar o ser humano, vamos respeitar os trabalhadores. Obrigado pela atenção e que Deus os abençoe. Obrigado, senhor Elvio. Senhora Silvia Oliveira, e na sequência o senhor Abel, se já quisesse posicionar os dois últimos inscritos.
cumprimentando o senhor Jean, proponente desta ação. Cumprimento todos os homens que estão aqui presentes. Cumprimentando a Keller, quero cumprimentar todas as mulheres que se fazem presentes aqui na plenária e também junto aos meios de comunicação nos assistindo. Nós sabemos que a questão do lixo ela é uma problemática universal. Trabalhar com lixo não é fácil. Destinar o lixo corretamente é a fala da vez. E hoje a gente fala muito que nós precisamos, antes de pensar em destinar, tentar não produzir, reduzir a produção do lixo. Mas a partir do momento que a gente consumiu alguma coisa, a gente está levando para dentro da casa a possibilidade de depois ter que destinar, porque em algum momento a gente não vai querer mais. E isso traz um grave problema para toda uma sociedade. Hoje nós estamos concorrendo a esta audiência, uma audiência também no bairro Guarujá, em que a prefeitura do município trouxe a Unesc para estar revisando o plano de saneamento básico do município e estar discutindo também o plano de gerenciamento de resíduos do município. Amanhã, nesta casa, vai haver esta audiência. Então, para vocês perceberem que nós precisamos, e por força de lei também, a Lei 12.305, ela traz que esta é uma responsabilidade compartilhada, que ela é do Estado, ela é da Federação, ela é do município e ela é de cada gerador. A partir do momento que eu consumo, que eu produzo lixo, eu tenho responsabilidade. Na semana anterior, eu tive a oportunidade de estar em Chapecó, conversando com o prefeito Buligon e outros prefeitos daquela região. Tive a oportunidade de conversar com o engenheiro italiano Enzo Vergilio, e ele nos passando da experiência de como eles estão resolvendo esta questão nos municípios italianos. Mais de 170 municípios italianos, eles estão trazendo a responsabilidade para o cidadão. Porque já em 2000, eles já fizeram o sepultamento na Itália dos contentores maiores. Porque o que, que eles diagnosticaram? A partir do momento que eu tenho um contentor gigante para colocar o lixo, de qualquer forma as pessoas depositam lá, passam a responsabilidade para o outro. Ou seja, para o município, para o Estado, para a empresa que vai dar conta desse lixo. Em Chapecó, como em Caxias, como em Blumenau, como em outros municípios do nosso Estado também, os contentores estão em voga. É um recurso bastante grande, é um gasto bastante dispendioso e ainda não é a solução. Mas ele é diferenciado, porque ele junta, ele quantifica. São muitos litros para serem depositados resíduos de muitas famílias. Em Chapecó, pela visita que nós fizemos às cooperativas, o que, que a gente percebeu? Mais um minutinho, por favor. Nós percebemos que está 50% da sociedade curte a ideia dos contentores gigantes e outro quantitativo não, porque ele ocupa um grande espaço e os comerciantes não gostam muito da ideia de ter esses contentores enormes na frente do seu estabelecimento. São, no mínimo, duas vagas de carros que saem da rotatividade. E o que a gente verificou que está dando certo e que fez com que eles ampliassem a quantidade de recicláveis é o número de cooperativas que tem no município de Chapecó. São 15 cooperativas, 15 associações. Então, existe uma grande clientela, um grande público fazendo a triagem desse material. E dessa forma, eles estão conseguindo levar esses resíduos
para de volta para a indústria enquanto matéria-prima. Porque isto, o lixo, é um bem econômico e também um bem social. E sem contar que a nossa cidade, ela é destaque na questão da compostagem. Nós levamos e Chapecó está fazendo compostagem de acordo com o método Lages de compostagem, que nós teremos momento para abordar posteriormente. Obrigada. Silvia, obrigado, Silvia, pela contribuição. Senhor Abel Varela. Boa noite a todos, vereador proponente, vereador Jean, secretário Delfis, demais colegas e amigos vereadores, a plateia que nos assiste. Esse é um tema pertinente, importante, porque eu acredito que de debates como esse, envolvendo as partes, numa solução que eu chamaria de colegiada, é o melhor caminho, né? A gente pode ter a melhor estrutura do mundo, e não vai resolver esse problema, como bem a colega Silva colocava aqui, se a gente não pensar saídas que envolvam as instituições. Eu fui diretor por alguns anos, à época do prefeito Dr. Décio Ribeiro, diretor do meio ambiente, cargo hoje ocupado pela minha colega Marinense. E, naquela época, nós tínhamos o lixão aqui em Lages. Não sei se alguns aqui dos presentes conheceram o lixão. O lixão de Lages era um cenário propício para um filme de terror. É? E com o tempo, com o passar do tempo, as coisas foram melhorando, foram evoluindo. Nós tínhamos, naquela época, em torno de 8, 10 fiscais, e tínhamos um Fusca para todos nós, e um computador, que às vezes ainda falhava. Né? Hoje o secretário está aqui, não preciso, como diz aquela, né? A gente tem que falar a verdade, a estrutura nossa melhorou. Tanto de fiscalização, quanto de computadores, quanto de veículos. Só que eu quero repetir aqui, essa não é uma questão apenas de notificar e de multar quem quer que seja. Se não passar pela educação ambiental, não passar pelas escolas, não passar pelas universidades, da qual eu, por exemplo, dou aula em uma delas, se não houver um consórcio, um colegiado, a gente não consegue chegar a bom termo. E aquilo que o colega Eliverso, isso? Motorista falou aqui, faço dele as minhas palavras. Tem gente do CDL aqui na mesa. Tem alguns lojistas, são poucos, mas que não colaboram com a coleta do lixo. Colocam o lixo às 9 da manhã na frente do seu estabelecimento. Quando? Essa coleta vai ser realizada à noite. Esse lixo vai ficar o dia todo ali. Sujeito a animais, enfim. Essa semana ainda, eu e minha colega Juliana, que está aqui, nós estávamos com o cargo da secretaria. Foi ontem. O camarada me pega uma lixeira, Avenida Camões, que é Presidente Vargas, ele simplesmente pegou a lixeira e jogou no meio da rua. Entende? Então, assim, eu estou dizendo que... aí já entrei em contato com a secretaria, com a Marinês, tomamos as providências, fomos lá, recolhemos. Mas, ou seja, se não houver um compartilhamento, uma educação ambiental... punir, mas antes, a meu ver, tem que educar, porque só a punição não resolve. E se insistir, daí tem que pensar junto. Então, a minha proposta é que seja uma solução colegiada, uma solução conjunta, para a gente buscar saídas para resolver esse problema, que não é só aqui na nossa cidade, não. A colega Silvia falava que é universal, e é verdade. Basta ver na televisão, tanto de plástico, de lixo, e disse daquilo que os países industrializados jogam no mar. Então, repito, que saia daqui soluções de cunho prático, especialmente, eu sinto aqui a falta, cadê a secretária de Educação? Deveria estar aqui, porque, a meu ver, essa é uma questão em primeiro plano educativa. Então, que as escolas, secretário Delfis, o senhor que tem contato direto com a secretária, com o prefeito e demais componentes do colegiado, levar essa ideia de que a gente possa trabalhar, já acontece isso, mas tem que ser intensificado. Educação ambiental nas escolas, educação ambiental para os lojistas. Não basta ter fiscal e notificar e multar. Tem que educar, tem que orientar. Eu acho que o caminho é um pouco por aí. Muito obrigado. Um abraço a todos. Muito obrigado, professor Varela. Passa a palavra aos senhores vereadores. Vereador
Jair Júnior. Boa noite a todos os membros da mesa, já nominados, senhores vereadores, toda a população que nos acompanha no plenário, também quem nos assiste pelos veículos de comunicação. Vereador Sobrinho, tem dia que eu não entendo mais nada. Quando o líder do governo convoca uma audiência pública e mostra várias fotos de um problema da cidade, é porque realmente a situação é caótica. Eu faço minha, hoje, as palavras, nem sabia que um dia faria, mas hoje faço minha as palavras do vereador Jean. Hoje o vereador Jean mostrou os variados problemas respeito da temática do lixo. O vereador Jean até hoje deixou a gente, nós do bloco informal de fiscalização, sem ter o que falar, sem ter o que fazer, já falou tudo. Realmente não há um programa de conscientização no município para respeito disso. Não há fiscalização. Hoje, a situação do lixo é uma situação caótica, as imagens falam por si só, e o que eu deixo de pergunta para a mesa é, vai ter algum programa, algo de conscientização para as pessoas, ou vai vir mais desculpa? Obrigado, senhor presidente. Vereador Sargento Sobrinho. Então, boa noite, senhor presidente, mesa já nominada, senhores vereadores, plateia que nos assiste e as pessoas que nos acompanham pelo meio de comunicação. Todos nós aqui, no meu entendimento, e talvez possa falar alguma coisa que a gente não conheça, mas a gente visualiza, que é a questão, o que está passando aqui é conscientização, não é nada mais do que isso. Conscientizar a população, conscientizar as pessoas que produzem o lixo. Tem o lixo que é o que não seria o lixo, seria o reciclável, e tem o lixo que esse tem que ser tratado, né, para não prejudicar mais a natureza do que se prejudica. Eu trabalhei muito tempo no centro, nós estamos discutindo do centro, até o Elvio, acho que não está mais presente, a hora que for para os bairros a gente vai chamar também a questão dos bairros, hoje foi o centro. E realmente é a educação. As pessoas que por ali passam e depositam seus lixos, e eu vejo aqui, assim me permita, meu amigo Aritano, assim chamá-lo, 6:30, 7 horas da manhã está fazendo um recolhimento 2, 3 vezes. E muitas vezes a gente até se surpreendia do que é jogado no lixo. Né? Então eu vejo assim, o que eu produzo na minha casa, eu tenho que evitar o máximo que vá para o lixo comum. Eu reciclo na minha casa. Inclusive, tenho pedido informação ao secretário Delfs, que houve, chegou até a nós, de 8 bairros da cidade que não está passando mais o reciclável, né? E com isso desmotivando as pessoas. Né? Acredito por uma questão de logística, e eu acredito que tão cedo isso aí seja também já resolvido. Eu penso que precisava um incentivo maior do poder público na questão do lixo. Porque às vezes a gente paga lá uma taxa X, né? Se tivesse alguma forma de fazer esse incentivo, usaram vários exemplos de várias cidades. Eu tenho um irmão que mora em Timbó, lá é um povo diferenciado no sentido da educação ambiental, inclusive a própria administração, ela fornece as sacolas da lata, da garrafa, de vários lixos, e cada um tem a sua colocação. E aqui em Lages, aqueles que não moram em apartamento, ou até que moram em apartamento, isso eu falo, por exemplo, a minha mãe faz compostagem dentro do apartamento, num vaso. O que sobra ali de casca, e vira adubo. E ela acaba até fornecendo para a vizinhança lá. Então, só para contribuir, para a gente não ficar na mesmice, todos sabemos qual é a solução. Temos que ir para a parte prática. Através da CIL-CDL pode estar ajudando, o que os empresários, o que o povo pode estar fazendo, e se nós diminuirmos essa quantidade de lixo, menos vamos gastar no tratamento do lixo lá. Então fica aqui só a minha contribuição, parabéns pela matéria, parabéns às pessoas que puderem estar presentes, estar discutindo, e eu acho que o encaminhamento é por aí mesmo. Obrigado e boa noite a todos.
Obrigado, vereador Sargento Sobrinho. Quero agradecer a presença dos vereadores, vereador Sobrinho, vereador Maurício Batalha, vereador Lucas, vereador Gerson, vereador Jair. Quero passar a palavra ao senhor vice-presidente da Câmara de Dirigentes Logistas, CDL, senhor Zumiro Clã. Boa noite. Ligou? Agora sim. Então, tá bom. Então, boa noite a todos. Boa noite aí ao vereador Jean-Pierre e cumprimento a todos os presentes aqui. O problema está aí. O lixo, todo mundo já sabe que é um problema, faz tempo, não é de agora. Não adianta a gente ficar falando do problema aqui. Muitas pessoas comentaram, inclusive, de falta de consciência. Tem lojista que é consciente, tem lojista que não é consciente. Isso falando do centro, né? O problema não está só no centro, está nos bairros também. Mas eu acho que a gente tem que focar na solução. Na nossa opinião, aí, eu conversei com vários lojistas, e tanto é que a gente procurou buscar algumas soluções aí, e ver algumas cidades aí de como está funcionando, para ver se a gente consegue mudar. Na nossa opinião, é o seguinte: esse sistema aqui de coleta, não vamos falar de destino do resíduo, do resíduo ou do reciclável, mas a questão da coleta, né, que é o que está mais crítico, que mostra nas fotos aí essa montoeira de saco de lixo espalhado pela cidade aí. Então, a nossa opinião é o seguinte: esse sistema está totalmente ultrapassado, de coleta. Quer dizer, se você pegar o exemplo que eu trouxe aí de Joaçaba, que foi implantado o sistema aí de containers de coleta de lixo reciclado, reciclável e lixo orgânico separado, lá no início, quer dizer, quando foi implantado, teve alguns problemas e tal, mas hoje funciona perfeitamente. Eu vou com frequência a Joaçaba e quando eu passei pela cidade lá, eu vejo que não tem lixo na rua, não tem saco de lixo na rua, não tem pacote de lixo na rua. Tem lá o container no lugar certo e onde as pessoas depositam o lixo. Então, o que acontece? Nós estamos com a revitalização do centro. A gente está tentando trabalhar aí para fazer com que a cidade seja um destino turístico. E como é que a gente vai trazer gente para a nossa casa se a nossa casa está cheia de lixo? Não tem como. Então, a gente tem que começar a pensar nisso aqui. Como é que a gente quer ver o centro da cidade? Independente de horário, de se o caminhão coleta lá no horário certo, se o lojista deixa no horário certo, mas entre deixar o lixo aqui exposto e o caminhão passar, tem um tempo, né? E o turista que está passeando por ali, ele não vai esperar o caminhão passar para visualizar o centro da cidade. Então, acho que essa solução dos contêineres é uma solução bem razoável, acho que é o caminho. E aí tem a parte da conscientização também, né? A gente sabe que muita gente vai ter preguiça de levar até o container lá e depositar o seu lixo. Mas, com conscientização e por último, se for o caso de multar, tem que fazer a coisa funcionar. Então não adianta a gente ficar falando, vai funcionar ou não vai funcionar. Tem que buscar soluções. Chapecó também tem essa solução, está funcionando. Então, aqui em Lages teria que funcionar também. Então, acho que o caminho é por aí. Da parte da CDL, a gente está aí disposto a trabalhar, ajudar a conscientizar, enfim, os comerciantes, para que a coisa flua. Mas acho que do poder público também tem que ter essa contrapartida de dar as ferramentas para que a coisa aconteça a contento de todo mundo. Ok? Obrigado. Obrigado, Zumiro, vice-presidente da CDL. Passo a palavra ao senhor chefe dos garis, o senhor Wilson Ricardo. Bem, pessoal, quero dar uma boa noite a todos, parabenizar o vereador Jean, que fez essa... que reuniu o pessoal para a gente fazer essa... para a gente conversar a respeito do lixo. Eu sou gerente, eu que sou encarregado do pessoal que faz a limpeza, a varreção no centro. Agora, é incrível, a gente está todo dia ali, ó, 7 horas da manhã com o pessoal, você passou na rua, você volta ali meia hora, o pessoal está lá com sacolinha de mercado, largando de novo na calçada. Daí assim, ó, o pessoal, muita gente pode pensar assim, ó, os garis não varreram, não passaram por aqui.
mas não é, não é os gari, não é nós, o pessoal que estão trabalhando, é o povo. É que nem o pessoal falar aqui, ó, é conscientização e educação. E eu acho que tem que começar lá pelo colégio, as professoras, educar desde lá, para o filho sair de lá e chegar em casa e falar para o pai que não deve jogar um lixo na rua, que não pode jogar uma latinha na rua, uma garrafa. Eu perguntei para o meu filho, que estuda no centro educacional, eu perguntei para ele ontem, depois que nós conversamos, eu perguntei para ele ontem, me diga uma coisa, amanhã eu vou estar na Câmara de Vereadores para a gente falar a respeito do lixo da cidade, do centro, que o pai trabalha lá. A professora lá no colégio te ensina você que não pode jogar um lixo na rua? Ela comenta com vocês? Não. Então, eu acho que tem que começar por lá. Antes de soltar os alunos para ir para casa, o professor tem que falar para o aluno. Eu acho que é a última. Antes de sair, chega e comenta sobre o lixo. Que se ele tiver um papelzinho na mão, ele não pode jogar lá. Ele tem que procurar uma lixeira para jogar. Então, tem que começar por lá. Conscientização e educação. Tenho certeza que vai mudar. Outra coisa, gente... O vandalismo na nossa cidade, a quebração de lixeira, isso aí é um absurdo. É um absurdo. Eu acho, eu estava conversando com o secretário, com o meu secretário Delfs hoje, nós estávamos comentando na secretaria, segurança pública. Eu acho que tem que ter guarda nessas praças. Aquela segurança daqueles guardinhos lá que andam ali, eu acho que teria que ficar cuidando disso aí. Porque andar à noite cuidando. Segurança pública, eu acho que nós vamos ter que conversar sobre isso, porque o vandalismo é muito grande. Eu todo dia eu encontro duas, três lixeiras quebradas. Não sei se vocês perceberam que nós temos uma lixeira de concreto, que a lixeira ali é particular, o rapaz faz aquela lixeira ali, ele vive daquilo ali de patrocínio. É, toda semana, duas, três lixeiras daquela é jogada dentro da caminhonete para levar, para jogar fora, porque quebraram. Então é... Eu acho que teria assim, não podemos ficar jogando um para as costas do outro, por isso, para aquilo, usando as pessoas para falar do lixo e coisa. Tem problema? Tem. Eu acho que nós temos que se reunir todo mundo e achar a solução para o problema. Não pode vir um vereador, falar do outro vereador, falar disso, porque disso. Nós temos que achar o problema. É para a cidade, todo mundo tem que ajudar o problema. Não só os vereadores, como eu que sou gerente do meio ambiente, o secretário. Acho que nós temos que sentar, gente, e achar um problema. E resolver o problema. Não criar mais problema. Porque não tá fácil. Nos bairros, por exemplo, nos bairros, se você for analisar, nos bairros as pessoas largam bem certinho o lixo no horário que o caminhão vai passar. No meu bairro lá eu cuido, na minha rua lá. O carro passa lá na terça-feira e na quinta-feira. 5:30, 6 horas, o pessoal começa a levar o lixo para frente para o caminhão pegar. Aqui no centro é um absurdo. Aqui no centro. É o dia todo largando lixo. O dia todo. E daí vai os cachorrinhos lá, abre o saco. A gente está conversando, a gente conversou com o secretário, a gente está achando, vamos conversar essa semana, vamos sentar para ver. A gente está tentando achar um jeito de sei lá, melhorar, ter mais gente trabalhando à noite, talvez. Na limpeza, para amenizar um pouco, que nós vamos ter que achar uma solução, vamos ter que achar. Isso aí não tem... E a palavra certa para isso aí é conscientização e educação. Muito obrigado. Obrigado, gerente do meio ambiente. Passo a palavra ao senhor diretor de resíduos sólidos, Milton Matias, neste ato aqui representando o secretário Jurandir Agostini. Boa noite, presidente, vereador Jean, cumprimentar e parabenizar pela sessão, cumprimentar os vereadores que se encontram aí na casa, o vereador Jair, vereador Gerson, vereador Maurício, vereador Sargento Sobrinho. Eu estou retornando aqui à casa depois de um período aí de 6 anos de ter trabalhado aqui. E, enfim, a gente gostaria de passar... algum relato bem breve assim das ações da diretoria de resíduos, né? Deixar claro aqui para as pessoas que a partir de janeiro, fevereiro, efetivamente a Semasa assumiu a parte de resíduos sólidos, né? A gestão de resíduos sólidos no município de Lages. Eu entrei ali em abril, né? E naturalmente confesso que para mim era algo novo, então teve um mês de aprendizagem.
E a gente foi detectando problemas e situações, naturalmente, que a gente encontrou que entendia que teria que melhorar. E a partir disso aí a gente já começou a fazer algumas estratégias de ações. E dentre elas, com certeza, está a questão da coleta, tanto a seletiva quanto a coleta convencional, que é feita pela empresa Serrana. Então, se pudesse passar, eu deixei um slide aqui com o pessoal. Vou passar bem rápido o slide, porque, na verdade, eu acho que eu vou querer focar mais no que foi questionado aqui hoje. Pode passar para a próxima página. A gestão de resíduos, então, hoje, a questão da coleta e transporte, né, e destinação é feita pela Serrana, tem a concessão do serviço, né, empresa Serrana. Pode ir passando. A coleta e transporte na área rural hoje é feita pela Prefeitura, né, com a Secretaria do Meio Ambiente, é que faz essa parte da coleta na área rural. A destinação ela vai também, acaba indo para o aterro também, que é gerido pela Serrana. A coleta, transporte e destinação final dos recicláveis, que é uma das questões aí bastante importante, hoje é feita pela Cooper Lages, né, a cooperativa, e depois eu quero entrar nessa área assim, um pouquinho mais, que aí foi uma das coisas que a gente detectou que tem que se melhorar muito, né? Esses dados são feitos pela Unesc, que é quem está fazendo a revisão do plano de saneamento, plano municipal. Hoje, pode voltar ali fazendo um favor rapidinho. Atende 51 bairros. Aquela população atendida, 87%, é referente aos números do IBGE. É os bairros que estão inclusos no atendimento e a população é referida pelo IBGE. Pode estar passando para nós. A questão do lixo eletrônico que foi mencionado aqui, eu sinto que existe, nós temos ido nas audiências, existe muito desinformação ou desconhecimento que existe hoje uma empresa que a prefeitura paga mensalmente para a coleta do lixo eletrônico, né? E naturalmente a gente está notando essa questão que tem que se investir mais. Eu, particularmente, que a gente está vivendo isso, a gente acompanha sempre, escuta sempre, ouve sempre. Mas a gente tem notado que a população está tendo essa dificuldade de encontrar esse caminho. A empresa, eu já vi várias vezes, a proprietária está se comunicando, onde ela vai. Se tiver um televisor, um aparelho eletrônico na casa, ela vai buscar, sem custo. Então, assim, isso é uma coisa que tem que ser divulgada. Existe já esse serviço sendo feito. Pode passar para nós, por favor. Aqui são alguns dados, né? Eu arredondei um pouquinho para cima, na verdade, hoje em torno de 2.800, varia em torno de 2.700, 2.800 toneladas que é coletado hoje no município de Lages. E com relação à coleta seletiva, que é um número muito pequeno, para ver o quanto a gente ainda tem que melhorar. Em torno de 60 toneladas apenas é coletado pela cooperativa, e dessas 60 toneladas, apenas 28 ainda são realmente o lixo efetivamente reciclável. Então, se perde a metade ainda. Não chega a 1% do que vai para o aterro que se torna lixo reciclável. Então, isso a gente tem que trabalhar e avançar bastante ainda. Pode passar para nós, por favor. Isso aqui são ações que a gente desenhou e que, num período de tempo aí bem curto, queremos ainda, até o final do ano, depende de licitação, naturalmente, e vocês conhecem mais do que a gente, que isso às vezes demora um pouco. Mas se tudo ocorrer bem, provavelmente até o final do ano a gente vai ter espalhado aí até 8 ecopontos na cidade. Nós estamos trabalhando com dois modelos, um mais estruturado, que é aquele de cima, onde vai ter o escritório e vai ter o ponto para entrega. As entregas vão funcionar, e daí eu acho que eu já respondo algumas perguntas também, vão de maneira voluntária, ou seja, o cidadão que tiver uma caminhonetinha, uma estrada, enfim, uma picape, e ele puder levar, ele vai levar. Quando é uma coisa maior, um móvel velho, um volume um pouco maior, ela vai ser por agendamento, vai se estipular um dia fixo da semana, ou quinzenal, enfim, conforme a capacidade, que a gente vai ter que ver como a gente vai poder absorver isso. Vai ser por agendamento, e naquele dia X a prefeitura vai estar passando, coletando todo esse lixo para estar levando para o ecoponto. Embaixo existem as PEVs, que são os pontos de entrega voluntária. A gente desenhou um modelo, na verdade isso aqui, fazer um parênteses rapidamente, desde que a gente assumiu ali, a gente tem recebido algumas visitas e algumas dicas de alguns vereadores. Né? E eu preciso mencionar aqui, o vereador Lucas tem conversado com a gente, o vereador Gerson também tem conversado com a gente,
Essa questão do lixo eletrônico, o Gerson me puxou bastante a orelha, que a gente tinha que fazer espalhar isso mais na cidade. A gente conseguiu, com duas empresas que pediram para que não se identificassem, enfim, a doação de material para fazer 40 lixeiras. Vai ser em madeira, um modelo, a gente quis aproveitar até a característica da nossa região, e naturalmente tudo vai depender da conscientização das pessoas, porque se colocar lixo orgânico ali, em pouco tempo vai se deteriorar, naturalmente é isso. Então a gente vai estar estudando pontos estratégicos para estar colocando isso, terminal, enfim, tem que definir bem. Tem entidades, associações de moradores que têm interesse em ter nos bairros também isso. A gente quer fazer um projeto bem avançado nessa parte aí. Pode pular, por favor. Aqui são alguns dados do lixo que vai para o aterro, tá? É feito também pela UNESC, né? Vou passar rapidamente, de maneira bem resumida aí. Os materiais gerados que estão os maiores ali. Matéria orgânica, quase 32%, plástico, 24%, e o lixo sanitário, que é o que efetivamente tem que bater, 15%. Pode estar passando para nós, por favor. Na caracterização dos resíduos sólidos, então, 40% recicláveis, 32% de orgânico e o restante, aí, 28%, que é o rejeito, que é o que esse é o que deveria efetivamente estar indo para o aterro, mas na verdade é bem o oposto, né? A grande maioria vai para o aterro. Pode passar a outra parte. O tipo de lixo daí da parte reciclável que chega lá na cooperativa, né? 25% ali, eu estou arredondando 24,8%, 25%, em torno de 25% papel e papelão, em torno de 25% de plástico, e aí trapo, têxtil, couro, enfim, em torno de 18%. Isso já da que vai na cooperativa, o tipo de lixo que é separado, que chega na cooperativa. Pode passar, por favor. E aí é a parte que é atendida pela empresa Serrana hoje, né, a destinação do lixo hoje, efetivamente, né, 98% da cidade é atendida e apenas 2% vai para outros fins, que é a tal da... Às vezes o cidadão queima no seu terreno e tal, e já respondendo uma pergunta, dificilmente vai ser liberado, não existe, até por questão legal, isso não se é permitido, né, essa questão de queima. Então, respondendo aqui algumas... Quero ver se eu me localizo aqui em algumas questões. Primeiro, falar com relação às fotos, daí eu já quero... Respondendo o vereador Jair Júnior, com relação ao problema do lixo, a gente tá colocando fotos, não digo aleatórias, mas enfim, colocando fotos sem um contexto, realmente parece que a situação do lixo no município de Laje ela é deplorável, ela está um caos. Mas, de fato, um dos serviços mais bem avaliados pela prefeitura hoje é a coleta de lixo. Né, feita pela empresa Serrana. Né, a gente, ali na diretoria, recebe pouquíssimas reclamações, é quase que nulo reclamação com relação à coleta de lixo. São coisas bem pontuais e que, tão logo a gente procura a empresa, as situações são resolvidas. O que eu vejo, de fato, é que tem que ter, realmente, uma conscientização. Se o horário estipulado pela empresa está aqui às 9h30 da noite... Os lojistas, enfim, as pessoas têm que colocar no horário certo. Agora, passa o caminhão da Serrana e após o caminhão da Serrana passar, eu ir lá e jogar o lixo, naturalmente, no outro dia vai estar assim. Acho que o secretário Delfos vai falar com mais autoridade, mas a gente hoje conversando com as pessoas, é um absurdo. A Secretaria do Meio Ambiente vai 8 vezes por dia, 9 vezes por dia, está limpando o centro. É um absurdo, porque por falta de conscientização. Então, assim, na questão do resíduo, a prefeitura pode estar dando todo o suporte, pode estar dando toda a infraestrutura, toda a estrutura que tiver condições de fazer. Mas se não tiver a contrapartida das pessoas, não vai funcionar. É diferente de outras ações. As outras ações, a prefeitura tem muitas ações que somente a efetividade da prefeitura naquilo lá resolve. Na questão do lixo, não. Se não tiver a contrapartida das pessoas, não vai resolver. A gente tem acompanhado nas reuniões que a gente tem feito aqui, existe reclamação com relação à coleta seletiva, com relação a... Mas eles mesmos, no mesmo momento que eles reclamam, eles mesmos já fazem a meia-culpa.
que não separa, que não coloca, que faz assim, que faz assado. Então, assim, tem que ter, de fato, essa efetividade na divulgação. A gente entende que é necessário ter isso. Eu tive, até por determinação do secretário Jurandir, e também aqui, justificando, né, a ausência do secretário, por estar participando dessa outra audiência que já estava marcada, a gente teve na Secretaria da Educação para falar sobre isso, sobre campanhas, enfim. A Secretaria da Educação já tem isso, inclusive em grade, é bem trabalhado isso, tem campanhas de muito sucesso na área da coleta seletiva. E, naturalmente, a CEMASA, hoje, que é responsável pela gestão, também vai ser parceira em campanhas. Mas a gente entende que tem que ser mais agressivo com ações como essa, espalhando ecopontos, PEVs nas cidades. A gente entende que isso vai gerar também um efeito visual. O cidadão sair de casa e ver que tem um ecoponto para ele entregar um material, ver que tem um PEV para levar um material, a gente imagina que isso também vai gerar uma situação de a pessoa querer participar. Foi falado bastante de compostagem, eu vejo a Silvia aqui, que é apaixonada pela área, a gente tem trabalhado também numa outra linha. A Silvia faz um grande trabalho, né, do lixo zero, lixo orgânico zero, né, em escolas, condomínios, enfim. A gente está trabalhando numa outra vertente, que são com os grandes geradores. E aqui é importante também frisar, né, porque cada um, ela falou um tema bem pertinente com relação a gente compartilhar, né, a responsabilidade compartilhada. Né. Existe legislação que determina isso. Né, uma legislação que fala dos grandes geradores que são responsáveis pelo lixo. O primeiro inscrito, o senhor Francisco, ele falou dos papa-entulhos. Hoje, por legislação, a responsabilidade é do gerador. Ele é que tem que dar o fim para isso. Existe em várias empresas, aqui em Lages, se não me engano, são 9 empresas que fazem esse serviço, e naturalmente tem um custo, porque lá onde é feita a triagem, o transbordo, no Morro do Posto, que hoje é a única empresa, mas a gente está tentando melhorar isso, obter mais opções, existe um custo também para quem faz isso, porque isso tudo é responsabilidade do gerador. Vamos lá. Eu vou tentar ser mais breve aqui, mas eu quero falar um pouco com relação a foi mencionado a questão de horários, expediente noturno. Eu não sei se a Keller vai querer falar, senão eu posso falar aqui. Questão de horários, principalmente no centro que está sendo falado. Eu não vou falar dos outros bairros hoje, porque é muito extenso. Mas no centro, então, é noturno a partir das 9h30. Teve um rapaz que falou aqui, Everson, é isso? Everson mencionou e ele foi perfeito. Eu estou há um ano morando lá no Vila Maria e já na segunda semana eu sabia o horário da coleta que o lixo passava, os dias e o horário. Eu acho que tem que ter sim a gente assumir essa responsabilidade. E nessa linha eu já também quero fazer uma... não é uma resposta, mas eu fazer um questionamento, contestamento, na verdade, ao seu Zumiro, que é o vice-presidente do CDL. Né, eu discordo que é ultrapassado esse sistema, até pela efetividade. Acho que não é ultrapassado, acho que tem que melhorar sim. Né? A Serrana, ela faz um serviço de excelência, sim. Mas nós temos que avançar, principalmente hoje, que eu vejo a questão da coleta seletiva. Tendo em vista isso, a gente já está trabalhando com relação para terceirizar esse serviço. Né? A destinação continuaria indo para a cooperativa, até por questão legal. Mas a coleta em si vai ser feita uma licitação para terceirizar esse serviço, que a gente entende que hoje não é feito a contento, esses números de 2% aí do que vai para a terra são muito baixos. Né? E voltando à questão de achar o sistema ultrapassado, eu de fato não concordo, porque tu pega essas fotos, eu imagino que é o contraponto. Eu acho que tem que ter uma conscientização, falando especificamente agora de região central. Se o lojista sabe que o horário é às 9h30, tem que ter essa conscientização de colocar o lixo no horário certo. Foi falado das lixeiras. A gente entende também que é uma deficiência que a gente encontrou, que às vezes falta mesmo. Mas aí vem outro ponto. As lixeiras, elas teriam que ser para os pedestres, para quem está passando ali, que consumiu algum alimento, que consumiu alguma coisa, e vai jogar ali na lixeira. Mas o que acaba virando é que a lixeira vira patrimônio dos lojistas. E aí dá aquele volume que a gente tem visto ali, por falta de conscientização. Então, entendo sim que tem que ter
as audiências públicas, elas poderiam, a gente sempre, eu trabalhei aqui 6 anos na Câmara, e muitas vezes não se sai com ações definidas. Mas eu entendo que poderia se criar um comitê, um conselho, enfim, para alinhar essa situação, né? Com lojistas, meio ambiente, Semasa, e alinhar. O que está faltando? É conscientização? É campanha de conscientização? É lixeira que está faltando? É ter pontos estratégicos? É alinhar isso e para ir, de fato, se executar, porque a gente entende que realmente vem uma revitalização do centro na cidade e que, de fato, isso aí precisa realmente ficar bonito, porque vai ser o cartão postal da nossa cidade. Eu acho que, por hora é só, a gente, talvez em outro momento, possa estar vindo conversar com os vereadores e estar passando aí todo o planejamento que a gente traçou lá na diretoria de resíduos para falar da gestão de resíduos, né? Que não se trata apenas de coleta seletiva e coleta convencional. Mas hoje, como o tema específico era esse, eu acho que era isso, e também ficou aberto, se tiver mais alguma dúvida, enfim, para a gente estar respondendo. Passar a palavra à gerente da Serrana Engenharia, a senhora Keller Bass. Boa noite. Boa noite ao vereador Jean, boa noite aos senhores vereadores, a todos aqui presentes. A Serrana Engenharia, faz anos que tem esses horários da coleta. Em 2015 teve uma alteração, mas foi muito pouco, e foi bem, como já teve aqui, que foi questionado sobre a divulgação. Então, esses horários foram bem divulgados, então, tem no site da prefeitura, quando vocês entram no site, já logo aparece o horário da coleta. Então, fora do que já foi divulgado, tem esse meio de divulgação. Então, sobre a questão que aquele menino falou sobre utilizar tonéis para fazer lixeira, eu acho que fica pior, não tem como os coletores pegar para virar no caminhão. Eu acho que vai juntar água, vai ter proliferação de insetos. Eu acho que não é o caminho, tem que ser a lixeira adequada. E a questão dos containers, para a empresa que foi falada, que o Zumiro falou, da questão da coleta, a empresa já apresentou outras vezes para fazer a coleta com container. Então, isso é uma questão que o setor, o município, que está verificando, já foi apresentado. Não só dos containers, mas também sobre as lixeiras soterradas ali para agora, para o calçadão novo. Então, a gente só está esperando um retorno por parte do município. Então, acho que era só isso. Obrigada, senhora Keller. Passo a palavra ao secretário de Serviço Público, o senhor Iruni Delfes. Boa noite a todos. Cumprimentando o vereador Jean-Pierre, proponente da matéria. Cumprimento a todos os vereadores e todas as pessoas que se fazem presente hoje aqui. E dizer que falar sobre lixo é um assunto bastante grave, né, para a nossa cidade, né? A gente enfrenta todos os dias, senhores, a demanda na cidade e talvez a falta de conscientização das pessoas e até mesmo do próprio comércio. Eu até anotei aqui para falar para vocês um exemplo que nós temos crônicos na cidade, né? Que é a Alfeu Rodolfo, ali em cima, que ela corta ali do Gralha até a BR.
Não é a Ferro Rodolfo, desculpa, é a... Bom, desculpa, esqueci, não é a Ferro Rodolfo. Ela corta do Gralha Azul até na BR-222. Nós temos a BR-2, a entrada do Guarali para Coxilha Rica, o cemitério da Paz, lá no Guarujá, um ponto de descarte no Dom Daniel, outro agora novo que surgiu no São Miguel, e uma rua paralela à Avenida Santa Catarina. Há uma semana atrás, duas, três semanas atrás, começou a fazer novamente essa limpeza desses acessos que vão para o interior. E é feito em um dia, no outro dia já tem uma, duas, três caçambas de entulhos e de lixo novamente jogado. A nossa fiscalização está aqui. Quero cumprimentar eles e agradecer pelo serviço que têm prestado para a secretaria. Procura identificar, até mesmo dentro do próprio lixo, procurando e pegando notas fiscais de empresa, como foi feito agora na última ação, identificar duas empresas, três empresas, e uma das empresas, inclusive, foi lá, o fiscal foi conversar com ele falou, não, realmente é meu. Eu não tenho o que fazer, fui lá e joguei lá. Então, é difícil, né? É feito esse recolhimento. Sim, eu concordo com o senhor, que é um dever da prefeitura, desde que as pessoas coloquem ele no lugar certo. É o dever da prefeitura, senhor, desde que as pessoas coloquem ele no lugar certo e façam a destinação correta. O que não é certo é ficar jogando na frente das casas, contaminando o meio ambiente, como na entrada do Guará tinha diesel, tinha óleo, tem graxa, isso, no lado do rio, contaminando a água que vem para a cidade também. Eu acho que o dever da prefeitura vai até onde as pessoas têm a responsabilidade também de assumir e fazer com que as coisas andem também. A prefeitura não pode ser pai de tudo e abraçar tudo também. A prefeitura hoje é uma grande mãe, um grande pai do município, que já tem obrigação de tudo, e a população só de cobrar. A gente está aqui trabalhando, sério, para dar resposta para a comunidade. Se não fosse para isso, também nem estaria aqui. Mas só que as pessoas têm que dar a sua contribuição. É fácil criticar, é fácil falar. O difícil é fazer. E fazer com poucas vezes. Nós temos uma lei, a 1901 de 93, que institui e regulamento sobre a limpeza pública na cidade, que ela veio para alterar a lei 134 do Código de Posturas. Ela está ali, ela está promulgada a lei. Nós temos a lei 218, 2004, que é do Código do Meio Ambiente, que determina que todos os estabelecimentos comerciais e residencial devam ter reciclado lixo, né? Depósito para lixo, em suas residências e no comércio. O comércio é responsável para dar destinação final naquilo que ele produz. É uma coisa básica. Agora, o senhor imagine uma oficina mecânica, ela troca a peça do carro, joga na rua, a prefeitura jogar, juntar. O senhor acha certo isso? A borracharia troca o pneu, vende o pneu novo e joga usado para a prefeitura juntar. Está correto? O lojista vende e coloca na frente da sua loja as caixas de papelão, coloca as garrafas, como nós vimos nos vídeos ali, para a prefeitura juntar. Ela pega o produto, vende, coloca o dinheiro no bolso e o lixo joga na rua. Está lá na lei, é claro, ela tem que dar destino para aquilo que ela produz. É muito claro. Eu acho engraçado que você vai nos bairros, vereador Jean-Pierre, e você passa nos bairros da cidade, e nós temos grandes avenidas em bairros aí, como a Calda Júnior, a 31 de Março, e outros locais, que são repletas de comércio. Que tem pizzaria, que tem loja, que tem posto de combustível, que tem borracharia, que tem tudo, e que tem pessoas que ali vivem também, que tem prédios, está cheio de apartamento no centro. Você vê um saco de lixo jogado na calçada? Supermercados, o senhor vê um saco de lixo na calçada, como a gente vê no centro, o absurdo que é o centro. Tá? Eu acho que tem que ter conscientização. Enquanto não tiver isso, o poder público não dá conta de fazer tudo para as pessoas. As pessoas têm que saber também o que elas têm que fazer. A gente coloca, só o ano passado, foram mais de 300 lixeiras danificadas na cidade. E esse ano, depois que eu assumi a secretaria, fiz uma licitação de 500 lixeiras. Peguei 100, porque o dinheiro dava, pega 100. Foi trocada, já tem mais de 120 danificadas. Hoje, solicitei ao Paulinho que pedisse mais 200 lixeiras para substituir. Isso é dinheiro público jogado fora, que poderia ser aplicado em outras coisas e melhoria para a cidade.
Mas enquanto as pessoas não se conscientizar e saber que a obrigação não é só do município, é de cada pessoa também, fica difícil trabalhar. Nós temos ali, conversando com o vereador Lucas, e fiquei até feliz em ver que já está em fase de licitação, que o Miltinho falou, dos Ecos Ponto, que era uma vontade que a gente tinha, mas infelizmente não tínhamos o recurso, e conversando com a Semasa e com o Miltinho, está sendo colocado em prática, já saindo para a licitação, sim, os Ecos Ponto da cidade, que eu acho que é muito importante, mas as pessoas têm que levar lá daí, né, também. Se tiver que buscar na casa de cada um a pilha, a televisão, a geladeira, o sofá, o município não tem condições de bancar isso também, vereador Jean-Pierre. Fica difícil. Vereador Jair, sobre a conscientização, tem a cidade mais limpa, CDL, prefeitura, empresa Serrana, que explica tudo. Tem as cartilhas do lixo orgânico zero, que a Silvia está ali, que é responsável, que é fantástico, está sendo aplicado nos colégios. Para ter uma ideia, né? O presídio eles fazem, até a horta, mas nós de casa não fazemos. Está tá aqui, que é fantástico isso aqui. Nós temos outro programa que está aqui, ó. Queremos ouvir você, está em todos os bairros. Então, sim, conscientização, vereador, é feito palestra, tu vai nos bairros, tu leva, o que falta é colocar em prática as pessoas querem fazer. É muito fácil cobrar do poder público, já tem que resolver tudo, assim, né? Não estou dizendo que o poder público não tenha erro, que não tenha coisa errada, senhor. É, em cima disso, que tem que melhorar muito, acredito que tem. A gente vê todos os dias na cidade, né? O que falta é a cultura, né? Eu quero conversar com a Silvia, já a gente estava conversando lá na secretaria essa semana. Eu acho que poderia até partir dessa casa, né? Para que fosse colocada na grade curricular dos alunos a lei, a matéria, né, de educação ambiental, né? A gente vê agora, tem até matéria de espiritismo, acho que na faculdade de medicina, se não me engano, que eu vi. E não está errado, estou criticando, mas a educação ambiental hoje é um tema em alta, em moda, e sem o meio ambiente não há vida, é uma coisa mais clara do mundo. Por que não colocar na grade curricular isso? Porque a cultura só vai mudar quando sair lá dos nossos filhos, lá de baixo, que eles forem crescer e passe para seus filhos, e seus filhos para seus filhos. Porque fica difícil a gente conseguir passar para todas as pessoas. As lixeiras azuis, seus vereadores, pessoas que a gente tem na cidade, como foi dita pelo Niltinho, elas são feitas para você colocar ali o papel de bala, ou um saquinho que você comeu, um lanche. É para isso que é feita a lixeira azul. Mas elas ficam abarrotadas de sacolas de lixo. Eu já recebi ligação da pedidos da Avenida Brasil, por exemplo, vou citar. Não vou citar o nome da pessoa que pediu. E tu chega lá nas lixeiras azuis, elas estão arrebentadas, as tampas estão rasgadas, arregaçadas, porque você coloca sacola de lixo dentro da lixeira azul. Aquilo não foi feito para isso. A sacola de lixo você coloca no seu lixeiro, na sua casa, para o lixeiro, para que a empresa passe a pegar. Na minha casa, passa todo dia, entre 11 horas e meia-noite, que é o horário que eu moro aqui no bairro da Brusque. Eu, 10 e meia da noite, 22 horas e 30, 23 horas, eu levo o lixo para a rua. Eu não coloco na rua antes. Eu tenho outro local para guardar na minha casa, porque eu sei que vão rasgar, como foi falado, eles vão rasgar para procurar o reciclável, os cachorros mesmo, então eu coloco mais ou menos no horário. No centro tem o horário. Todos os prédios, pela lei e próprio plano diretor, tem que ter o local para colocar o lixo. Tem suas lixeiras para colocar o lixo lá dentro. As casas têm que ter a sua lixeira. O comércio tem que dar o destino. Se não der, pelo menos coloque no horário que o caminhão passa. Nós temos hoje 33 funcionários no centro que fazem a limpeza pública. Essas pessoas humildes e trabalhadeiras, trabalho das 8 da manhã até as 19 horas, 18 horas. Das 7 da manhã, desculpa. Das 7 da manhã. E essas pessoas não dão conta, como o próprio Aritana falou, você limpa agora, você passa novamente, está ali de novo. Tudo bem, faz parte do poder público? Faz, a gente tem que fazer isso, é a nossa parte, não estamos reclamando disso, a gente está reclamando é que as pessoas não colaboram. Você vai nos bairros, você não vê isso. Vem no centro, aquelas fotos que estavam ali, que foi passado, em sua devida proporção, que a foto ela cria uma dinâmica, né, vereador, que às vezes não é bem aquela realidade também, de tanto acumulado, ela parece ser muito mais do que tá na foto. Né? Então, aquilo é uma realidade hoje no centro.
Eu cheguei agora aqui na Câmara de Vereadores, senhores, e aqui na frente da Câmara de Vereadores, se o senhor sair, talvez esteja ali ainda, tem dois sacos de lixo. Tem um no lado do poste, mas saco de lixo grande. E outro na porta da Câmara de Vereadores, quase, e uma luminária quebrada encostada no poste. Tenho certeza que não é dessa casa. Até olhei, até comentei com o Fabrício ali, digo que não vi uma lixeira na frente da casa, mas com certeza deve ser na rua de trás, né, que é onde, para não ficar desapropriado, que na frente da casa desativa. Mas com certeza não é daqui. Mas está ali. A nossa fiscalização está aqui, age com rigor, mostrou uma foto do senhor ali colocando carrinhos de entulho no cará. Eu fui lá pessoalmente para ver se quando me ligaram e mandaram a foto. E sorteia a fiscalização, e são pessoas instruídas, médicos, clínicas no centro fazendo isso. Que não é o Zé das Couve, não é o Delphi lá do bairro que vai fazer aquilo ali. E a fiscalização chegou, ele ponderou e quase agrediu a fiscalização, dizendo que ele estava correto, que ele estava ajudando a aterrar ao lado da avenida. É aquela foto aquele senhor. Tá? Não vou citar nome para não ficar chato. Tá. Então, é difícil trabalhar se não tiver consideração. A Silvia está aqui, a gente entrou no condomínio Toso, que é uma obrigação das pessoas, mas já diz condomínio, do portão para dentro é com eles. Se vocês vissem a situação que estava aquele condomínio, por lá de fora e por lá de dentro, é absurda. Só a Serrana ficou 2 horas lá dentro, fazendo a limpeza. E a população, a gente está chamando elas aos poucos, as pessoas foram para a reunião, por incrível que pareça, as pessoas foram para a reunião. Para começar, para fazer a reunião, nós tínhamos que limpar uma sala, que era a sala de reunião que estava cheia de entulho. Não é isso? Então, para começar a fazer a reunião. E hoje já tem uma nova realidade que ainda não está perto do esperado, mas está muito melhor daquilo que já estava, com a conscientização e com a educação. A prefeitura, senhores, está fazendo a parte dela. Nós temos hoje aqui uma caminhoneta no centro e uma no coral, que ela faz a limpeza desses sacos que estavam ali nas fotos, vereador Jean-Pierre. Ela chega a dar 8 viagens num dia tirando aquilo ali. Você passa, faz a limpeza, sobrinho, e quando você volta, está ali de novo, mais 5, 6 sacas, lá agora que eles querem, só vão jogando na calçada, e as pessoas, a vitrine da cidade, o bem-estar da cidade, por ali passam, acho que o pessoal não se importa muito com isso, não. Tem 2 carros para isso, para fazer esse tipo de limpeza. O caminhão do lixo passa a partir das 9h30 da noite. Me coloca à disposição na secretaria, a nossa secretaria não precisa agenda e as portas estão abertas para quem quiser conversar e tirar qualquer dúvida com a gente lá. Estamos aqui, sim, comprometidos, sim, senhores, para trabalhar em prol das pessoas e da cidade. Tá, só precisamos também da colaboração de todos. Obrigado. Obrigado, secretário. Para concluir, quero retornar rapidamente. O senhor Matias queria fazer uma consideração. Boa noite, presidente, enfim, todos os vereadores e as pessoas que nos acompanham ainda. Na verdade, acabei esquecendo de passar um fato que acho que é importante mencionar aqui hoje. Como a gente está falando de coleta seletiva, coleta, enfim... sou obrigado a mencionar um esboço que a gente vai iniciar em um projeto piloto. Foi intermediado por um funcionário da empresa Clabin, Charleston Arruda, através do vereador Gerson, que intermediaram essa conversa, que nós tivemos junto com o secretário Jurandir. Vamos iniciar um programa piloto semelhante ao que a Clabin faz no Paraná. A gente vai iniciar pela região lá do bairro do Araucária, enfim, naquela região, e vamos iniciar onde a empresa vai estar fornecendo as sacolas retornáveis, né? A gente quer iniciar numa região para ver se tem adesão, para depois estar implementando nas demais regiões da cidade a coleta seletiva, né? São sacolas retornáveis que a empresa Clabin vai estar fornecendo. Além disso, ela vai entrar com toda a equipe de técnica dela na área, que vai estar fazendo a parte de conscientização, visitação nas casas, instruindo como é que tem que ser feito, tem que separar o lixo, lavar o descartável, porque ele vai solto na caminhoneta, enfim, ou no veículo que vai buscar. Porque são sacolas retornáveis para a gente ter um maior aproveitamento da coleta seletiva. E é um projeto inicial, um projeto piloto, vai atender poucos bairros inicialmente, mas imaginando que tenha resultado, a ideia é estar expandindo isso
e a empresa se mostrou bastante solícita em ser parceira, inclusive em outras ações que a gente tem, tem apresentado para eles. Na verdade, só queria complementar isso, porque tinha a ver com o tema hoje era coleta, e coleta seletiva, eu precisava estar passando isso aí também. Obrigado. Para finalizar, o senhor Zumiro quer fazer essas considerações? É, só um detalhe que o Matias colocou aqui, não concordando com, a, com o termo que eu utilizei aqui de ser o sistema ultrapassado. É, a questão dos coletores aí, do, dos containers, é, é uma coisa mais moderna, porque é, por mais que tenha um horário, que, se não me engano, no centro é 9h30 da noite, o comércio fecha às 18h30. Você tem um gap de 3 horas que o lixo fica no chão. Se chove, como hoje, vira uma lambuzeira, passa o cão ali com fome, está cheio de cachorro, de cão abandonado na rua, vai mexer, vai rasgar o saco de lixo. Quer dizer, tem a falta de consciência de muita gente que deposita? Tem. Mas se tivesse o equipamento, da mesma forma que você colocou, que está colocando aí o, para a coleta do, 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 do lixo eletrônico, hoje as pessoas não sabem onde colocar. Se, se tem lá um container escrito lixo reciclável, lixo orgânico, a pessoa sabe onde tem que colocar. Aí ele vai colocar no lugar certo. Se não colocar, aí tem as penalidades. Agora, hoje, o que acontece? Hoje, cada um deixa na calçada, e a gente tem um problema muito sério no, no centro, que tem muitos restaurantes com muito lixo orgânico, e que, muitas vezes, você chega de manhã na porta da sua loja, que não, não usa o lixo orgânico, tem saco de lixo orgânico, e aquela sujeira toda lá esparramada. Então, acho que, eu insisto que, nesse sistema, é muito mais moderno. E outro detalhe, nós estamos chegando no verão aí. Saco de lixo no verão, com calor, atrai mosca, atrai inseto. E um container fechado, a pessoa pode chegar de manhã, colocar o lixo lá e ficar até a noite, não vai ter problema nenhum. Então, eu insisto que é uma solução que seria bem possível de se fazer para melhorar. Não vai resolver 100% dos problemas, mas 90% eu acho que vai resolver. Tá? Só essa consideração acho que é importante. Sei que tem investimento, sei que falta verba, né? E, em momento algum, a gente também está colocando ao contrário de que não existe um trabalho bem feito. Eu estou ali todo dia e eu vejo o pessoal da limpeza passando várias vezes ao dia, se esforçando para deixar o ambiente totalmente limpo, mas é uma questão de metodologia e ferramenta para evoluir no sistema implantado aí. Ok? Então fica como sugestão aí. Obrigado, senhor Zumiro. Para finalizar essa audiência de hoje, gostaria de dizer que o objetivo de uma audiência pública é justamente isso, é a gente ouvir a comunidade, em primeiro lugar, as suas dificuldades, o que está acontecendo, o que vai acontecer, a programação, as novidades, Sargento Sobrinho. Quando a gente convida as pessoas a participarem desta mesa, o objetivo é esse, é transmitir a informação, secretário, como foi feito hoje aqui. Quando mostramos uma foto, uma imagem, vereador Jair, não é com o objetivo de criticar ou dizer que está tudo ruim. Em momento algum foi mencionado que estava tudo ruim. São problemas que existem e que não necessariamente, como foi demonstrado por muitos aqui, até pelo nosso vice-presidente, o senhor Zumiro, que não é que os senhores, os catadores, se assim me permite chamar, estão deixando de fazer o seu serviço. Pelo contrário, muitas das vezes o secretário Delfos falava que passaram 8 vezes, mas na tarde de ontem foram 9 vezes pela Nereu Ramos. 9 vezes. Na semana passada, vereador Maurício Batalha, nós acompanhamos a fiscalização em algumas situações, em horário após a meia-noite, onde também estavam trabalhando, e lojistas, um restaurante ali, à meia-noite e 40, onde já tinha passado a empresa Serrana, e não se trata de defender ou acusar, mas num fato real, onde a empresa passava, a empresa tinha recém passado e o lojista colocou o saco de lixo ali de novo, atrapalhando, se assim posso colocar, a limpeza, né, que tinham
há poucos minutos realizados. Mas é esse o objetivo da audiência pública, é a gente demonstrar e tentar buscar uma solução. Dizer, senhores vereadores, as pessoas que nos acompanham, que esta audiência, ela, ao término dela, é encaminhado um resumo, será encaminhado um resumo de todos os pontos levantados aqui, bem como as soluções, as críticas a todos que estavam aqui na mesa, para que, se um segundo momento, sim, retornar à discussão. Então, ela existe, de fato, ela realmente funciona. As sugestões levantadas aqui pelos senhores que vieram até este microfone, a população de maneira em geral, a qual agradeço aqui antecipadamente, serão todas repassadas mais uma vez, e aí discutidas novamente e também encaminhadas aos senhores vereadores o resultado final de uma audiência pública. Destaquei aqui para concluir que foram salientados aqui pelo senhor Milton situações importantes, como 8 ecopontos, né, anunciado aqui hoje, ou até 8 ecopontos, me corrija se estiver errado, senhor, que farão a diferença. Então, são informações como essa que a população, de maneira geral, não tinha e hoje acaba levando para casa, entre tantas outras que foram discutidas aqui. Senhores vereadores, receberão um resumo, assim como as empresas responsáveis, e agradeço a todos a presença nessa audiência pública da noite de hoje. Senhor... Só lembrando que amanhã também haverá uma discussão, vai estar aqui em plenária a Semasa, né, que também vai estar discutindo também a questão do lixo. É isso, vai ter alguma coisa nesse sentido. Só para não esquecer também. Obrigado, Sargento Sobrinho. Isso amanhã, no dia 13/9, aqui na Câmara de Vereadores, a partir das 19 horas. Então, aqui até quero fazer um reforço da fala do secretário Delfis, que destacou a preocupação do município quanto à situação. Mas para que se tome as soluções, Sargento Sobrinho, são feitos eventos como este, né, para ouvir a comunidade. Então, além da audiência pública, também está sendo ouvido a comunidade, inclusive do interior, aqui como tem o Índio, o Salto, Coxilha Rica, entre outros. Nada mais havendo, agradecemos a presença de todos os senhores e senhoras e convocamos os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária no dia 15/9, na próxima segunda-feira. Muito obrigado, uma boa noite.